Esquece de deixar seu like aqui no vídeo, seu comentário, compartilha com os teus amigos e, claro, se não é inscrito, se inscreve agora e ativa as notificações. Don't forget to subscribe to our YouTube channel, comment and share with your friends. Let's go, guys! See you! You make me feel... You make